vezes o Bolsonaro. É? Porque o Bolsonaro não é uma pessoa igual a nós. O Zé Alencar não era. Não, o Lula ou o Bolsonaro? O Lula não, não tem comparação. O Lula não. O Lula é um camarada do povo. O Lula é completamente diferente. O Lula é completamente diferente do Bolsonaro. Completamente diferente. E é um fenômeno também, porque chegar onde ele chegou. E o Lula foi bem no governo também. E elegeu a Dilma depois, ué. Agora, é completamente diferente o Lula do... Não tem comparação com o Bolsonaro. Completamente diferente. Em que sentido? Primeiro que o Lula tem muito prestígio. O Lula tem prestígio. Popularidade. Ele é conhecido por todos brasileiros. O Bolsonaro não. O Bolsonaro tem um mandato só. O Lula, quando foi eleito presidente... Ele foi eleito na quarta tentativa dele para a presidência da República, sendo que ele já tinha tido uma tentativa para governo do Estado também. O Bolsonaro não. Agora que o Lula está mais machucado, porque tudo que aconteceu com ele, e com razão de estar machucado, o cara fica. Fica machucado, evidente que fica. 500 dias de prisão, o Lula está machucado. Porque... O que que aconteceu? Ele tinha que ser julgado, se ele errou em alguma coisa, ele tinha que ser condenado, tudo dentro da lei. O Moro errou. O Moro superou os limites da lei. E ninguém imaginava que o Moro queria ser presidente da República. Que pouca gente, o pessoal já esqueceu, o Moro foi candidato a presidente, e ele viu que não deu certo, caiu fora. Virou candidato a senador. Quer dizer, ele fez tudo aquilo pensando em ser presidente da República, ultrapassou os limites da lei.